Oi meninas, tudo bem? O vídeo de hoje é pra gravar a tag Meus 5 batons preferidos. Tem um neném aqui, ó, atrapalhando o vídeo. Enfezado, bravinho, que só. Vem aqui, look. Olha isso, eu tô nervosa aqui. Então. E eu vou mostrar pra vocês meu batom e tudo mais, hein? Vamos parar de enrolação e vamos começar o vídeo, se deixarem, né? Esse primeiro batom não que seja o meu primeiro preferido, mas é que eu tô começando pelas cores mais... Então, pelas cores... É que eu tô começando pelas cores mais claras, desculpa. E vamos lá. Eu tenho que ficar olhando ali pra trás, porque tem um espelho. E minha câmera tá com mania de parar de gravar assim do nada. Aí eu não vejo, eu fico falando sozinha aqui. Aí tem que gravar tudo de novo. Primeiro batom. Esse aqui da Mary Kay. Enfim. Ele é laranja, o nome dele é Ice Peach. Acho que é isso. Vou passar aqui. Ele é meio com um laranja, um coral. É maravilhoso. Eu tô com ele na minha boca, ó. Ele é meio coral, meio laranja, sei lá, aqui, ó. Pera, aqui, tá dando pra ver? Então vamos lá, vamos pro próximo. O segundo batom. Acho que tirei. Gente, eu não tenho absolutamente nenhuma informação sobre ele. Só sei que é 0,93. E não sei a marca, não sei nada. Ele é rosinha, claro. Tá dando pra vocês verem. Ele é quase um lilás. Bem iluminado. Tô gatíssima. Deu pra vocês verem, gente? Parece que eu tô sem nada, né? Enfim. Ele é um rosa maravilhoso. Eu não sei se tá aparecendo aí pra vocês, mas aqui tá o primeiro que eu mostrei e ele tá aqui embaixo. É isso aí. Eu acho que não tá aparecendo porque quando eu começo a editar a cor muda, enfim. Mas eu não tenho nenhuma informação sobre ele. Eu sei que ele é maravilhoso, maravilhoso. Esse pink aqui, gente. A informação também tá toda apagada porque eu comprei ele começo do ano. Eu acho. Eu mostrei ele em algum vídeo aí, não sei, não faço a mínima ideia. Ele é pink. Ele é maravilhoso, gente. Maravilhoso também. Vou passar ele aqui em cima. Eu tenho certeza que vocês vão conseguir ver, tá vendo? Olha. Acho que é o único que tá aparecendo. Ele é bem forte, assim, bem Barbie. É maravilhoso esse batom. Eu vou passar pra vocês verem. Ele é lindo. Lindo, lindo. Eu não tenho informação, assim, minha mãe. Pra mim, ela comprou numa farmácia perto de casa. Então, não faço nenhuma ideia das informações nem nada. Mas, ah não, achei. É da Max Love e é o batom 150. Ele é um rosa maravilhoso. Olha, gente. Oi. Tá dando pra vocês verem, né? Então, agora eu vou ter que dar uma escurecida nisso daqui. Esse batom, quem me acompanha já conhece. Esse cheiro, meu Deus, ele é da Avon. É o batom morango, né? Meio óbvio, né? Eu sempre falei que ele tinha cheiro de morango, porque ele é morango. Ele é morango? Ele é de morango. Ele... O nome dele é morango. Enfim. Vou passar ele aqui embaixo, na verdade, porque senão vai ficar muito perto um do outro. Ele é esse vermelho aqui, bem... E ele não é um vermelho fechado, nem um vermelho... Nossa senhora, que biscate, né? Como todo mundo diz. Ele é um vermelho... Morango. Ele é lindo, vou passar. Gente, se eu borrar, vocês me ignorem. Porque o espelho tá ali atrás. Oi, Luke. E a câmera tá aqui, ela não vira pra frente. Vira pra frente, ela não sai, enfim, né? Ele é assim, ó. Aqui, ó, esse vermelho aqui. Tô colocando perto da televisão que fica melhor pra vocês verem. E ele, nossa. Já falei, dá bom, né? Eu tenho ele há muito tempo, então... E ele, nossa, é maravilhoso também. Acho que... Eu fiz um post, Eu fiz um post falando 7 cores de batom, que toda mulher deve ter. Eu vou deixar o link aqui embaixo, é bem antigo. Mas eu recomendo vocês irem lá e darem uma olhadinha. Esses não são todos os meus batons, mas são todos aqueles, tipo, que você é tão apegado, assim, você gosta pra caramba, que parece que é os únicos que você tem. Mas
Eu gosto do roxo também. Tem roxo, tem nude. Mas eu não vou mostrar eles agora. Esses são batons que eu levo pra qualquer lugar. Qualquer lugar. Pra qualquer lugar. Último. Esse é o preferido. Ai, me desculpem os outros, mas esse é o meu preferido. Eu não. Eu acho que tenho sim. É da Louis. Louis Dacy. Louis Ancy. Ai, gente, é uma marca americana de Nova York. Não, tá escrito Fashion New York, Paris, Italy, né? Paris, Itália. Tá escrito New Color 5. E é Louis Dacy. Acho que é isso, meu Deus do céu. Se alguém souber como é que se fala isso, minha amiga. Ele é assim, ó. E ele é bem. Ele é vermelho, fechadão assim, praticamente um vinho, ele é maravilhoso, ele não sai rápido da boca. Ele é um. Nossa! Ai! Ele tem cheiro de batom normal, eu acho. Não, tem cheiro de batom bom. Olha isso, gente. Ai, minha parte preferida, né? Batom preferido. Esse é o batom mais perfeito assim que eu já conheço toda a minha vida. Então. Esses foram meus cinco batons preferidos. Desculpem a minha ausência. Aconteceram umas coisas, mas nada muito grave, nada tipo, nossa, meu Deus. Mas eu juro que tava tentando postar vídeo, mas o YouTube nunca colaborava. Então deve ter alguns vídeos aí rolando bem antigos. Mas é isso aí, gente. Acessem o blog, deixarei o link aqui embaixo. Me sigam no Twitter, Carol Monese. Me procurem lá no Facebook, Carol Monese. Me sigam no Instagram, Carol Monese. Monese, tanto faz, do jeito que vocês falam. E é isso, gente. Também tava um pouquinho ativada no blog, mas já tô de volta. Calma aí. Eu acho que logo, logo ele vai mudar de nome. Não sei, ainda estou vendo. Então, meninas, é isso. Queria agradecer a todos vocês por terem assistido o vídeo até o final. Cliquem em gostei, se inscrevam. Não sei o lado, porque tá tudo diferente no YouTube. Mas é isso. Mil beijos pra vocês e tchau!